Olá, sejam bem-vindos a mais uma review. Desta vez o pedal é o Faraó, feito por um amigo Zed. Este pedal é um clone do Toneworks Faraó. Este aqui é um pouco diferente do original, tem assim uma estética. Quanto a mim, acho muito mais bonito que o original, muito sinceramente. Acho, sem dúvida, que é um pedal com uma apresentação mais bonita. O pedal tem um som muito, muito fixe, é o fuzz mais aplicável, mais versátil em que eu toquei até hoje. Adoro este pedal, eu gosto muito mais como é o Big Muff. Por exemplo, eu já toquei em vários fuzzes, neste caso Big Muffs, tenho o PIUSA, já toquei num russo, aquela versão preta da caixa de madeira, que agora é um pouco cara de encontrar e quanto a mim acho que até atingem valores absurdos, tendo em conta que há 5, 6 anos comprava-se por 40, 45 euros. Já toquei num Big Muff ao Pump, está bem que não é um Big Muff ou um fuzz assim normal, devido aos amplificadores operacionais. E já toquei neste e sem dúvida nenhuma que isto leva à taça de melhor fuzz em que eu toquei até hoje, porque é muito, muito fixe. Este pedal é baseado num Big Muff Ramsed, com algumas diferenças no esquema, nas ligações. Tem duas chaves, né? Dois switches. Tem um lá em cima de high e de low, e cá em baixo tem um de germânio e silício. Na posição do meio, no de baixo, ele anula o clipping, então mantém-se o som do pedal. Lá em cima, na de high, ele tem uma impedância normal, entra como um fuzz, tem um som de fuzz. A chave de low, ele descai um pouco mais para o overdrive e é nessa altura que entra este knob aqui, que normalmente os Big Muffs não têm e estes pedais assim, que vai nos compensar alguma perda de sinal que a gente tenha a nível de high-end, então vai compensar. Tem um tune, como qualquer Big Muff, tem uma distorção, que é o sustain e o volume. Bom, vou começar a tocar. Tenho aqui numa folha anotado alguns settings para vos mostrar. Espero que gostem. Este é o meu som limpo. Estou a usar uma Strato ligada a uma Pivot Valve King com uma Marshall 1960TV com greenbacks que está sendo micada por um SM57 que dá indução diretamente à minha mesa de som. Por um interface vai ao computador e está sendo gravado para Dolby Audition. A minha voz está a ser gravada por um micro da câmara Canon 550D. Este é o meu som limpo. Bom, vou começar por o silício e a posição é esta. Ups. Tirar aqui. E a distorção vou começar com ela aqui. Este knob só funciona quando está a chave em low, assim ele não irá afetar em nada, pode estar como tiver. Bom, vamos lá ouvir o pedal. Ups. Teu voo muito alto. Talvez a silício fica assim. Dar um bocadinho mais de distorção. Vou fechar agora um pouco mais o tone. Vou cortar mais a distorção, deixá-lo mais ou menos assim. Vamos ver como se comporta.
passar agora para o clipping de germânio. Vou manter a posição. Agora aqui vou ter que subir um bocadinho porque eu perdo um bocado de volume em germânio. E agora vou ter que baixar, vou ter que baixar porque agora as coisas vão se tornar muito altas, vou cancelar o clipping e o pedal vai soar muito alto. Vou baixar ainda mais e vou aumentar a distorção. Assim. Vou passar aqui para low e demonstrar como é que a chave e o knob de high influenciam o som do pedal. Bom, e basicamente é este o pedal, o Zed for All Big Muff. Eu gosto bastante do som deste pedal, gosto muito, muito, muito. Gosto especialmente dele assim. Se tiver assim, adoro o som do pedal. Gosto mesmo muito do som do pedal. Se quiserem um faró feito por Zed, entrem em contacto comigo que eu dou-vos o e-mail dele, depois vocês entram em contacto com ele e vocês entendem-se. Sem dúvida que este pedal vale cada cêntimo, é um pedal muito, muito fixe. Espero que tenham gostado da minha demo review. Subscrevam o meu canal, partilhem, comentem, estejam à vontade. Obrigado a todos, um abraço.